portãozinho de correr, todo no Metalon 2020, feito com essa máquina aqui, que é da Super Torque, a Cabe 180, 3 em 1, viu? 3 em 1 são os três processos, eletrodo revertido, MIG e TIG. Nós vamos fazer na MIG com gás, só lembrando que essa máquina você vai conseguir MIG com gás e sem gás também. Nós vamos utilizar o arame sólido da Torque também, lembrando que para aço carbono é esse. Vocês vão conseguir entender o que é mais importante, que é o acabamento que esse equipamento consegue dar. Lembrando que ela é cinética. O que significa cinética? Você não precisa regular a velocidade do arame, você vai regular só a amperagem que você vai trabalhar. Olha para isso, ó. Olha para isso. Não tem buraco, tá ligado? Não tem. Vou passar devagarzinho, ó. Não tem buraco. Vamos pro outro lado. Não tem nada de buraco. Colocou, soldou, fica perfeito. Ponto de pintura, beleza? Olha para a mesa. Ó, mesinha limpa, beleza? Amperagem que eu tô usando aqui, ó. 50 amperes. 50 amperes. Preciso, aqui eu coloquei, ó. Aqui seria um ajuste fino, aonde você aumenta um volt, tá vendo, ó? Aqui é o hot start. Você aumenta um volt, diminui um volt. Pra que que é esse botão? Pra ter mais penetração na peça. Então você aumenta um volt a mais, você tem mais penetração. É isso aí, rapaziada. Finalizadas as grades e já pintada, viu? É isso aí. Olha só, vou mostrar pra vocês em detalhes. Detalhes, bem de pertinho, pra vocês entenderem direitinho do que eu tô falando, que é soldar com essa máquina aqui, que é top, top, é isso. Deixa eu te falar, você com um trabalho, com acabamento, igual eu vou te mostrar aqui agora, você não precisa ficar divulgando, você divulgando com um monte de gente. Você vai ter um monte de pessoas, todo cliente que você fizer, ele vai ser um divulgador do seu trabalho, ele vai divulgar o seu trabalho, beleza? Então é isso que você precisa, é um acabamento perfeito, é um trabalho que seja feito rápido, mas com qualidade, beleza? Porque também ser rápido, sem qualidade, aí não presta. Então, bora ver como ficou esse negócio aqui. Inclusive, fiz um portãozinho pequenininho aqui, utilizando aqui os gabaritos oficiais da Arte Solda. Vou mostrar para vocês aqui agora, que luxo. Bom, vamos primeiro passar aqui para o que a gente estava falando aí, que é o trabalho feito com a Cabe 180 na MIG com gás. Deixa eu puxar para um ângulo melhor aqui. Isso aqui, ó. Beleza? Bom, então como os senhores podem ver aqui, ó, ó, vou dar uma passada geral para você poder ver até lá. É acabamento 100%, velho. Não sei se está mostrando aí, mas é a qualidade tem que ser essa aí, ó. Beleza, ó? Qualidade 100%, 1000 graus. É acabamento, ó. Está assim, ó. Cadê? Não sei se deu para ver aí, acho que deu. Tá, ó, lisinho, bonitinho. Agora aqui o pretinho que eu fiz aqui, ó, te utilizou aqui o gabarito, ó, pra poder fazer aí, ó, ficou luxo demais. Então vocês que não conhecem os gabaritos da Arte Solda, são esses aí, velho. Ó que portãozinho legal, luxo. A pintura aqui eu também fiz naquele esquema que eu fiz no vídeo aí, beleza? Tá usando base água e pra deixar nesse fosco, ó, tá vendo que tá sem brilho total, não tem brilho nenhum, porque já acompanhando a peça que tá lá. Você percebe que aí eu coloquei um pouco mais... vai lá no vídeo que você vai ver o que que eu faço lá para deixar desse jeito aí, ó. Qualidade total, 1000 graus, acabamento 100%, ó. Sem buraco, lisinho, bonitinho, luxo demais. Beleza, brothers? Bora lá instalar essa peça agora, vocês vão ver como vai ficar lá. Deixa eu passar aqui para vocês rapidinho o que que eu fiz aqui, ó. Igual já tinha dito, é um botãozinho de correr. Tem aqui um trinquinho aqui bem simples, na verdade. Tá vendo? É só pra segurar a onda aqui. Mas vou mostrar pra vocês o que que a gente fez aí. Bom, a parte de metalon aí vocês já viram lá. A gente fez um trilhozinho aqui, ó. Dá uma olhada aqui, gurizão.
Fez um trilhozinho aí com a barrinha de 3 oitavos, beleza? Aí como foi parafusado na madeira, fiz a pecinha aqui com a barrinha chata. Essa parte aqui de correr, ó, botei aqui, ó. Mostra de frente assim, Yuri, pra entender aqui como é que foi o processo. Coloquei aqui um metalon 25-25, onde o 20-20 entrou certinho. E aqui dentro, ó, por dentro aqui, eu coloquei um tapetezinho daquele felpudozinho que não vai estragar a pintura e vai correr, ó, ó, ó. Vou correr bonito aí. Essa parte tá fixa. Coloquei ele daquele jeito, tá vendo? Tá fixinho, o trilhozinho passando aqui. Coloquei só um parafuso aqui, não precisa colocar muito. O portãozinho vem, ó. Chegou aqui, parou. Pronto. Lá, tem os trinquinhos bonitinho, ficou show de bola, que é só para proteção de um bebezinho que tá engateando. Agora vamos lá que eu vou mostrar o outro portãozinho que eu fiz para vocês aí e também um corrimão que tava também. Pronto, aqui também tem uma peça que eu fiz aqui que já tem uns 2 anos e meio, 3 anos? 3 anos, Yuri tá falando aqui, ó. Pecinha top, tá vendo? Fechamento aqui na escada aqui. Utilizando aqui, nesse caso aqui, eu usei só o gabarito médio para fazer essa peça. Beleza? Yuri, pega o detalhe aqui dessa peça. Por isso que tem luz aí, tá mostrando direito, Yuri? Pega mais de longe. Viu lá o que a gente fez aqui, ó? Vim com a barra chata. Essa barra chata aqui é de 7 oitavos por 3,16, beleza? E a gente foi correndo o desenho todo. Yuri, pega nessa posição que vai ficar mais da hora, afasta mais um pouquinho. Olha que top! Aí, 3 anos atrás também eu fiz essa peça, que é só um guarda-corpo, né? E agora nós colocamos esse portãozinho aqui, para proteger também aí, ó. O portãozinho tá correndo para aqui, ó. Tuf! Fizemos aqui barrinha de 3 oitavos também. Barrinha chata, metal 25-25. Gabaritinho oficial aí da Arte Solda. Trinquinho ali bem discreto, ó. Show de bola. É isso aí. E vamos que vamos. Valeu!